vocês. Nós estamos aqui indo para Barra Bonita, uma cidade vizinha da nossa aqui, dá 55 km da cidade de Botucatu. É um lugar onde tem um rio muito bonito, onde tem como se fossem uns navios, só que em porte menor, né? A gente faz passeio de barco. Daí tem a Eclusa, que o barco entra, ela fecha as comportas e daí sobe. O rio sobe, você passa no outro nível de cima do rio. É muito legal. Então fiquem com a gente aí, vai nos acompanhando aí, deixa aquele like, se inscreve no canal. Tá minha esposa aqui, ó. Essa boquinha tá lá atrás. Essa boquinha lá, dá um oi, amor. Ah, ele tá curtindo o ventinho, tá com soninho. Ontem também, pessoal, eu gravei uns vídeos, depois eu vou postar pra vocês ele. Chegou a cachorrinha do Samuel, uma foquezinha paulistinha, que a gente compramos. E ela desmamou essa semana, faz uns dias já que ela desmamou. Aí a gente tava esperando ela começar a comer ração pra poder ir buscar ela. Aí ontem a gente foi buscar ela. E ela tá lá em casa, né? Depois eu vou mostrar pra vocês, tá joia, pessoal? Vou virar a câmera aqui pra vocês dar uma olhadinha na estrada, no céu, como é que tá bonito.
cuida bem, viu? Porque se tiver espinhozinho, não tem, mas da Amélia, também conhecida como Pousada de Dom Pedro. As águas traçaram o curso inicial da nossa história, quando a comitiva do jesuíta José de Anchieta alcançou o pico da Serra do Mar, ali no Planalto de Piratininga, e encontrou um grande rio onde os índios chamavam de Aipim. Assim, a localização da cidade de São Paulo não foi por acaso, pois ali fundaram a capital paulista. Também conhecido como Rio das Entradas e Bandeiras, pois através deste rio, os bandeirantes promoveram o desbravamento do sertão paulista. E Rio Tietê já foi chamado Enhomas